O consultor me mandou uma mensagem dizendo que aplicou uma pesquisa na empresa que ele está atendendo e 66% dos funcionários são totalmente resistentes à mudança e apresentam traços de insubordinação, rebeldia e desobediência. O que fazer, então? Olha, existem quatro pilares para lidar com uma questão dessa aqui, da minha visão, é uma questão de cultura organizacional. O primeiro pilar é o empresário entender, tomar consciência que antes de iniciar um processo de mudança com o time, ele precisa começar um processo de mudança com ele. A sensibilização do empresário é fundamental num processo desse. Porque se chegou a esse ponto de ele ter funcionários tão rebeldes, a culpa é dele. Ele que contratou, ele que paga os salários. Os caras não estão obedecendo, estão sendo rebeldes ali. É porque ele implantou uma cultura que desfavorece a empresa, desfavorece inclusive a liderança dele. O estilo de liderança, o modelo de gestão dele é que trouxeram a empresa a essa condição de funcionários ali que não estão engajados e que não compram a ideia de inovação. Uma outra coisa importante também aí é entender que se o funcionário não tem a percepção de que aquela mudança vai trazer algum ganho para ele também, esse cara não vai se engajar com projeto nenhum. Primeiro ponto em qualquer processo de inovação, de mudança, é envolver o time, comunicando o time que aquele processo, né, deixando claro para o time que aquele processo vai gerar ganhos, não só para a empresa, mas para o time também. Esse, eu diria que é o primeiro pilar. É sensibilizar o empresário de que o processo de mudança tem que começar por ele. Ele tem que mudar a postura dele, tem que mudar o estilo de liderança para que efetivamente se possa implantar ali um mecanismo de cultura organizacional que seja positiva, voltada para resultado. E o segundo pilar é exatamente esse, construir essa cultura. Não é fácil, não é simples, nem é rápido, mas existem mecanismos que você pode utilizar para dar início a esse processo. A cultura, para ela se tornar natural, uma cultura voltada para resultados, se tornar natural, como um comportamento natural dos funcionários, vai levar provavelmente o mesmo tempo que levou para chegar à cultura que ele tem hoje, de marasmo, apatia e de rebeldia por parte dos funcionários. Vai levar mais ou menos o mesmo tempo, até se tornar natural. Não quer dizer que não existam mecanismos, né, para dar início a esse processo. Existe sim. E o mecanismo principal é a definição de missão, visão e valores. Não para ficar servindo de enfeite ali num quadro bonito pregado na parede, como eu já vi em muitas empresas. Mas quando você define missão, visão e valores, você está balizando o comportamento da empresa. Você está balizando a cultura que você quer na empresa. Você está enviando a mensagem para os funcionários de qual é o comportamento que você espera que cada um tenha ali dentro, inclusive o seu como empresário. O empresário, ele, quando define missão, visão e valores, ele está definindo ali, no caso da missão, aquilo que é o propósito da empresa. Ela nasceu para quê? Qual foi a visão dele quando ele iniciou a empresa? Né? Ele imaginou aquela empresa vivendo com qual propósito, né? Nascendo, fundou a empresa com qual propósito? Isso aí é a missão da empresa, né? Para que ela nasceu? A visão é o que ele pretende que a empresa seja no futuro, né? Assim, aquela visão de crescimento, de modernização, de expansão, onde é que ele quer chegar, né? Onde é que ele quer que a empresa dele esteja daqui a 10 anos, daqui a 15 anos? Isso é a visão, que tem que ser compartilhada também com os funcionários. Os caras têm que entender qual é o caminho, para onde é que você está indo, qual é a rota. O cara tem que entender isso, senão ele não se engaja. Ele não sabe qual é o propósito dele ali dentro da empresa, por que é que ele tem que chegar naquele horário e sair naquele outro horário, né, e fazer o que faz lá dentro. Ele tem que entender qual é o propósito. E a visão é quem vai deixar isso bastante claro. E os valores? Esse sim, talvez aí o maior balizador do comportamento organizacional. Porque quando o empresário estabelece quais são os valores dele dentro da empresa e cobra os funcionários, né, que tenham ali um comportamento, uma conduta dentro desses valores, respeitando esses valores, é natural que isso se torne automático depois de um tempo. Né? Natural, não é nem automático, a palavra certa seria natural, se torna habitual, né?
faz parte da cultura. É assim que se constrói uma cultura organizacional, balizando o comportamento das pessoas, num documento, tudo isso documentado, registrado, né? É importante ter reuniões periódicas em que esse assunto seja tratado, de modo que fique claro para todo mundo o que é que se espera de cada um ali dentro, qual é o propósito da empresa, né? E premiar as pessoas em relação a esse comportamento, a adequação a esse comportamento. Isso é fundamental, né? É indispensável que as pessoas tenham algum ganho por estarem envolvidas nesse processo, né? Isso aí é indispensável. Um outro elemento importante aí na implantação da missão, visão e valores é o regimento interno. A empresa precisa de um documento estabelecendo quais são as regras de conduta ali dentro. O que é que pode, o que é que não pode e quais são as consequências. Você precisa estabelecer punições para cada não conformidade. Da mesma maneira que você precisa criar premiações, um sistema de reconhecimento, de premiação e de ganhos para os bons comportamentos, para as boas ideias, né? Nas reuniões periódicas ali, o cara deu uma ideia boa, aproveita essa ideia, premia o cara, dá reconhecimento a ele, que o cara começa a ter mais um sentimento de pertencimento na empresa. Ele passa a se sentir parte da empresa, valorizado pela empresa. E premiação material mesmo, né? Dá uma partição de lucro ou uma premiação em dinheiro, uma viagem, alguma coisa desse tipo para os programas, né, que forem criados lá dentro, que tiverem êxito, tiverem sucesso. O cara bateu a meta, o grupo bateu a meta, pô, faz alguma coisa para dar algum reconhecimento para esses caras, né? Assim, você começa a criar um time de fato, né? E não apenas funcionários, cada um vivendo ali os seus próprios interesses. Então, isso é fundamental. O regimento interno, ele tem esse papel de cobrar do time um comportamento que esteja alinhado com missão, visão e valores. E ele também tem o papel importante de fazer com que os funcionários tomem conhecimento da gradação de consequências, de providências que a empresa toma e que são consequências para ele, no caso de haver uma frequência de não conformidades. O cara cometeu uma não conformidade ali, uma falha, uma advertência verbal, depois o cara cometeu a mesma falha, uma advertência por escrito, depois uma advertência com a suspensão de um dia, suspensão de 3 dias, até demissão. Depois que as pessoas entenderem que esse processo funciona dentro da empresa, o cara começa a pensar assim, pô, se eu continuar nesse caminho aqui, se eu continuar fazendo isso, vai acontecer comigo o que aconteceu com os outros dois antes de mim, né? Se dois caras forem demitidos seguindo essa sequência, cristaliza na mente dos demais que o mesmo vai acontecer com eles. E aí o cara começa a ter mais cuidado, né? Mas a intenção não é oprimir, a intenção é que o cara compreenda que existem regras dentro da empresa. Meritocracia também é importante nesse processo. O cara saber que quanto mais ele se dedica, ele veste a camisa da empresa, mais benefícios ele vai ter. Cumpriu a meta? Tem uma premiação por cumprir a meta. A empresa bateu a meta de lucro do mês, ou a meta de faturamento do mês, pô, festeja aquilo, dá uma premiação, um bônus para cada membro ali, os que ficaram, foram envolvidos na superação daquela meta. O terceiro pilar aí nesse caldeirão de providências é o cara ter um modelo de gestão com números confiáveis que revelem o desempenho da empresa, desempenho operacional, desempenho financeiro, desempenho econômico. Porque quando você tem números que descrevem os acontecimentos dentro da empresa, você vai para uma reunião com um funcionário, você está falando de números, você não está pegando no pé do cara. Às vezes o empresário vai conversar com o time e aí dá a impressão de que o cara está pegando no pé, né? O gerente sai dali, ou o funcionário sai dali, pô, esse cara pega no meu pé toda hora. Mas quando você reúne time para mostrar números, né? Olha, nós não batemos a meta esse mês, porque a meta era X e a gente está aqui com dois dígitos abaixo do X. Aí você está falando de números, você não está pegando no pé de ninguém, você não está pessoalizando aquele feedback, né? O feedback é em cima de números. Você tá discutindo com a equipe um desempenho ruim, um desempenho que foi insuficiente dentro da meta que foi estabelecida. E aí você vai discutir com o time em cima daquilo. Isso aí é também uma maneira de
o funcionário se sentir desafiado para ter uma performance melhor, para ter um desempenho melhor, sem levar a coisa para o lado pessoal, né? Sem se hostilizar ou sem ficar ali revoltado com as medidas que foram adotadas. E o quarto pilar é a comunicação massiva, massiva e clara a respeito de todas essas questões, né? Você precisa estar comunicando o tempo inteiro, criando situações em que a missão da empresa esteja no ponto central da conversa, da discussão, né? Os valores, a visão. Você precisa provocar situações em que isso esteja em discussão. O empresário não pode perder nenhuma oportunidade de trazer para as discussões em grupo, nas reuniões periódicas que eventualmente ele faça na empresa, ele não pode perder nenhuma oportunidade de mencionar a missão, visão e valores e a conexão que a missão da empresa tem com aquele assunto que está sendo tratado na reunião. Os valores da empresa, quais são as conexões que existem ali entre aquele assunto que está sendo tratado na reunião e a missão, visão e valores da empresa. É assim que se constrói uma cultura organizacional sólida, positiva, orientada para resultado. Eu espero que tenha sido útil. Muito obrigado por me assistir. Um grande abraço e até a próxima.